O mundo inteiro é um palco, e todos os homens e mulheres são meros atores. Eles têm suas saídas e suas entradas. E um homem, em seu tempo, desempenha muitos papéis. Seus atos são sete eras. Primeiro, a criança, mimando e vomitando nos braços da enfermeira. Então, o colegial chorão, com sua mochila e rosto brilhante de manhã, rastejando como um caracol relutantemente para a escola. E então, o amante, suspirando como uma fornalha, com uma balada lamentável feita para a sobrancelha de sua amante. Então, um soldado, cheio de juramentos estranhos e barbudo como o parte, ciúme na honra, repentino e rápido na briga, buscando a reputação da bolha, mesmo na boca do canhão. E então a justiça, em barriga redonda e justa, com bom capão alinhado, com olhos severos e barba de corte formal, cheio de serras sábias e exemplos modernos. E então ele desempenha seu papel. A sexta idade muda para a calça pantalona, magra e de chinelo, com óculos no nariz e bolsa no lateral. Sua meia juvenil, bem guardada, um mundo muito amplo, para sua canela encolhida e sua grande voz máscula, voltando-se novamente para o agudo infantil, gaitas e assobios em seu som. Última cena de todas, que encerra esta estranha história cheia de acontecimentos. É a segunda infantilidade e mero esquecimento. Sem dentes, sem olhos, sem gosto, sem tudo. William Shakespeare.